Olá, meninas! Galera, cada um fala de um jeito, mas é empolgação, gente. E a gente tá muito feliz, a gente tem uma mega novidade pra contar pra vocês. Muito! Bom, então, o Parque Tree Track of Orlando encarregou a Patrícia Vargas, do canal Bem Patricinha, blog Bem Patricinha, a convidar 11 youtubers brasileiros pra passar 3 dias no parque e uma semana em Orlando. E a gente vai mostrar tudo pra vocês. Eu tô muito animada. Eu também. Segunda vez minha da Fabinho Orlando, a Tássia agora junto com a gente. Vai ser incrível. Caraca, isso. E quem mais vai com a gente, Lu? Gente, tem uma galera super animada. São 11 blogueiros no total. Tô com a minha cola aqui pra não esquecer de ninguém. Patrícia, do Bem Patricinha, óbvio. Chique no balde. A Tassi, o Fê, que tá aqui filmando pra gente, também vai estar lá, participando das aventuras junto com a gente. O Fê tá segurando a câmera. Fabi, eu, a Jenny, do Fúteis Mais Úteis, que a gente adora, a Jéssica Belcoste, do Keep Calm and DIY, o Carlinhos Troll, do Realidade Americana. Pra quem não conhece, o Carlinhos tem um canal falando sobre os Estados Unidos e tudo mais, ele mora em Orlando, então ele também vai estar lá, acho que com a senhora Troll, provavelmente vai ser muito divertido. A Evelyn Hagley, ou seja, adoro. Hashtag tudo vaca em Orlando. Adoro. Tudo vaca. Bia Gostosa Boca Rosa. A Fabulous V. Ai, gente, eu tô muito empolgada de conhecer a Vi, vocês estão entendendo. A Fafela e a Carol Lima, que a gente vai conhecer, que eu ainda não conhecia. Estou super animada de conhecer gente nova. E olha essa galera, gente. Sim. É muita gente. Eu tô super animada. Sabe o que eu lembrei? A Bia sempre fala nos vídeos dela. Bia vai, mas volta. Não tá? É? Ela tá voltando, galera. Já tá voltando. Elas acabaram de voltar de lá, já estão indo de novo. Já tá indo de novo. Gente, eu tô mega animada. E assim, quem estiver em Orlando, estiver passeando, passando por lá, ou está com viagem marcada, ou mora em Orlando e região, sério, gente, vamos até o parque, vamos curtir esses dias. Vai ser muito legal, a gente vai ficar desde a hora que o parque abre até a hora que o parque fecha, nos dias 6, 7 e 8, tipo, três dias. Três opções. Não tem desculpa pra não ir, quem estiver por lá. Vai ser muito legal. Quem estiver por lá, quem mora lá, ou quem estiver indo fazer a viagem, tem 3 dias pra vocês encontrarem com a gente. 3 dias. Dá pra botar na agenda, dá pra encaixar. E quem for comprar o ingresso do parque, entra no site treetrack.com. E você usa a hashtag eu no TreeTrack. Eu no TreeTrack. E você consegue um descontinho pra ir lá no parque com a gente. Ah, e o legal desse parque é que é diferenciado, assim. Não é um parque tipo Disney, com montanha-russa. É um parque de aventura, de arborismo, de um monte de atividade super legal. Então a gente tá muito animado pra fazer, gente. Vocês estão entendendo? É, você sempre usa, pode usar a hashtag, mesmo que você não esteja indo, pode usar a hashtag, pode usar também pra acompanhar a nossa viagem, porque a gente vai estar postando fotos, tudo que vai estar acontecendo por lá. O Instagram do parque é @treetrack, você pode postar foto quem estiver por lá ou quem for pra lá. Orlando Tree Track. @OrlandoTreeTrack. Então quem for postar foto lá, marca o parque, quem tiver muito afim de ir também marca pra gente já ficar sabendo. É, coloca lá a hashtag... OrlandoTreeTrack, @OrlandoTreeTrack, pra gente poder acompanhar também todo mundo que tá afim de ir ou que vai estar lá, pra gente já conhecer vocês. Partiu! Quebrou o celular antes de chegar na viagem! Que vai ter muito vídeo pela frente, vamos lá! Adoro! Valeu! Um beijo, galera! Tchau!